Prisão e apreensões foram registradas no fim de semana durante a Operação Semana Santa. Em Governador Valadares. armas de fogo, né? munições, entorpecentes e até granada. Granada? Eu, hein? É granada? Tudo isso foi apreendido. O material lixo estava escondido próximo a uma árvore e foi encontrado pela polícia com apoio da cadela de faro. Coloca a reportagem para gente aí, Jarão. Durante a operação Semana Santa, realizada pela Polícia Militar em Governador Valadares, os militares foram informados a respeito de um ponto de tráfico de drogas. Na última sexta-feira, as equipes deslocaram para o bairro Nossa Senhora das Graças. Um homem de 26 anos foi preso, suspeito de envolvimento com rivalidade entre gangues. O trabalho operacional da PM recebeu informações por meio do Disque Denúncia. Durante a operação, a equipe tático móvel, juntamente com a ROC e a Jepa Carapina, recebeu a informação que o indivíduo estaria portando uma arma de fogo em sua cintura. O local lá já é conhecido como ponto de comercialização de entorpecentes. As equipes foram colocadas em pontos estratégicos para monitorar o local. Durante o monitoramento, foi constatado que esse indivíduo estava portando a arma de fogo. A equipe que estava na rua tentou fazer a abordagem do indivíduo, o indivíduo evadiu. Foi visualizado o momento que esse indivíduo arremessou esse revólver para a casa vizinha. Durante as buscas no imóvel, a polícia encontrou um aparelho celular escondido no banheiro. Na casa ao lado, foi apreendido 10 munições calibre .38. Mas o que chamou a atenção dos militares foi a participação da cadela perla que apontou o esconderijo de uma granada e uma pistola em um pé de manga os militares tentar localizar o que estava ali naquela árvore foi localizado aproximadamente 5 metros de altura uma pistola calibre .45 e uma granada explosiva esse indivíduo ele foi preso por tráfico de drogas Posse ilegal de arma de fogo e conduzido para a delegacia de plantão. A operação apreendeu uma pedra de craque e um estilete escondidos no quintal, além de munição calibre 380 e 357, uma balança de precisão e a quantia de R$ 894,00 em dinheiro. Esse indivíduo, ao ser questionado sobre esses materiais localizados, ele relatou que, está, que a gangue dele está em guerra com a outra gangue do mesmo aglomerado e por isso estava de posse desses armamentos.